Olá! Seja um apoiador ou uma apoiadora do Fora da Política Ná Salvação. A gente está buscando esse apoio para melhorar a qualidade de cada um dos episódios, aprimorando o som, melhorando a produção de cada um deles. E para isso, a gente precisa do seu apoio. Há duas formas de você dar esse apoio. Uma é se tornando um membro do Fora da Política Nossa Salvação no clube dos canais do YouTube. Basta ir lá na página inicial. Do Fora da Política não há Salvação no YouTube e se tornar membro, tem ali o botãozinho que permite que você faça isso. É diferente do botão de inscrição no canal, que serve para você sempre ser avisado ou avisada de cada um dos novos episódios. A outra maneira é ir até o site Benfeitoria.com e no Benfeitoria.com procurar pela campanha do Fora da Política Numa Salvação. Daí, assinar. Com o valor que você achar que deve né, assinar o, o canal e, com isso, contribuir para essa sustentação do nosso projeto por aqui. Obrigado. Este Fora da Política Não Há Salvação vai tratar de um tema que volta e meia é mencionado, mas talvez muito pouco explicado e, consequentemente, muito pouco entendido, que é a questão das teorias da conspiração. Né? Existe até podcast que trata de teorias da conspiração, fala de várias delas, mas qual é a importância que teorias da conspiração têm no processo político? Né? Tem, inclusive, em outros setores, em outras áreas, né? teorias da conspiração, por exemplo na saúde, a questão das vacinas, embora a gente tenha visto recentemente, que teorias da conspiração da vacina também podem ter importância política imensa, sobretudo nesse período recente em que nós tivemos aí o governo brasileiro fazendo uma campanha ativa contra a vacinação, contra a vacinação de crianças, e aí surgiram outras teorias mais curiosas a respeito dessa questão. Mas o fato é, elas entram no meio de um debate, que é um debate importante para se entender como é que não só opiniões se formam, mas como é que grupos se organizam em torno dessas opiniões, como agem e que impacto isso pode ter no processo político de modo geral e na disputa política em particular. Bem, para tratar desse tema, eu convidei dois colegas cientistas políticos. Um deles é o Mathieu Turujion, o Mathieu é professor de ciência política na Western University, que fica em Ontário, no Canadá, e o outro é o Carlos Oliveira. Que é professor voluntário do Instituto de Ciência Política da UNB e é também âncora né, da TV Câmara, né, da TV é, que transmite lá as sessões da Câmara, as tomadas de decisão no âmbito da Câmara dos Deputados em Brasília. E os dois publicaram recentemente na Folha de São Paulo um artigo muito interessante sobre essa questão das teorias da conspiração e sobre como é que essas teorias da conspiração afetam o processo político. Né, e explicando o que, que elas são, e, e enfim, dando elementos para a gente compreender um pouco melhor essa coisa, e não tratar isso, por exemplo, de maneira folclórica, que muitas vezes é o que acabas fazendo. Enfim, para entender esses temas, vamos conversar aqui com quem realmente tem pesquisado, conhece esse assunto, o Mathieu e o Carlos. Então, dito isso, né, feita essa introdução, eu primeiro agradeço ao Mathieu e ao Carlos por estarem aqui. Presentes aí nessa conversa, por toparem tratar desse assunto conosco aqui. Uh, e sem mais delongas, dou as boas-vindas aos dois e começo com uma pergunta. final de contas, Matheus e Carlos, vocês decidem aí quem começa respondendo. O uh, que, que são teorias da conspiração? Hum. Não, obrigado, <laughs> obrigado Cláudio primeiro pelo convite. É um prazer estar aqui com, com você no seu, no seu programa. Um... Explicar a teoria de conspiração uh, uh, é relativamente simples. Primeiro, uh, tem que diferenciar o que, é que são conspirações mesmo e teorias de, de conspiração. Então, uma conspiração é, é um plano que envolve um ou dois atores, é um plano secreto para uh, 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 fazer alguma coisa em, em particular, que normalmente são coisas que são ditas meio que ruins ou malevolentes. Enquanto uma teoria conspiratória, uma teoria de conspiração, aí é uma tentativa de explicação de um certo fenômeno social ou político que é bastante uh, relevante uh, e suas consequências claro uh, como se uh, fosse de fato também um plano então secreto envolvendo um ou dois uh, atores um, o problema frequentemente com teorias de conspiração é que houve já na história humana várias conspirações então, quando uma pessoa apresenta uma teoria de conspiração, uh, isso não quer necessariamente dizer que ela está uh, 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 errada. Mas ainda é uma teoria, no sentido que é uma explicação, mas ainda não há comprovação de que, de fato, houve uma certa uh, conspiração. Então, tem algumas que são claramente uh, uh, falsas e erradas, a gente sabe disso, porque existem evidências tão claras para explicar o fenômeno em questão e outras em que ah, há ainda certas dúvidas e aí ah, pode né, ah, florescer algumas teorias algumas explicações para, para essas situações mas então dá então, para dizer pode... que elas opa desculpa Carlos por favor eu só queria acrescentar algo ao que o Matheus está falando que as teorias conspiratórias elas precisam de um evento histórico para vincular-se hum. portanto elas não são como por exemplo uma fake news que às vezes a pessoa cria para poder desinformar isso torna uma desinformação as teorias conspiratórias elas precisam de um evento histórico e elas vão dar explicação para aquele evento histórico Eu quero aproveitar inclusive esse momento para citar o caso do Will Smith que saiu agora né na questão do Oscar que acabou é, eventualmente acertando um tapa no rosto do Chris Rock e agora tem surgido uma teoria conspiratória a partir desse evento dizendo que na verdade há uma conspiração da uma suposta conspiração da Pfizer para poder criar um medicamento para tratar a doença que a mulher do Will Smith tem. Então, isso acabou de começar a circular. Então, diz que isso tudo foi montado, criado para poder chamar a atenção para aquela doença, para que houvesse a criação de um remédio. Então, só dando um exemplo para prestar atenção no que diz respeito a teorias conspiratórias, porque elas estão vinculadas normalmente um evento histórico um fato relacionado a um, a um alguma coisa do cotidiano do dia a dia de cada pessoa e aí eles trazem isso como explicações alternativas é aliás essa, essa esse caso do Smith já estão até discut... tem uma outra teoria que surgiu no dia mesmo né se o tapa era de verdade ou não era se era uma encenação e tudo mais isso também vamos dizer uma micro teoria conspiratória talvez aí diante do do problema essa que você está apontando aí da de tentar chamar a atenção para um novo medicamento é realmente mais eu diria criativa né? do que essa do, da verdade do tapa ser verdadeiro ou não até porque a gente está falando de atores né e num evento que envolve a, a questão da encenação e tudo mais até digamos tem ali um fundo que talvez justifique mais facilmente esse tipo de coisa mas acho que isso também é um aspecto né você falou de eventos históricos Uh, tem uma, um ditado italiano que diz, né, se não é vero, é trovado né? se, se, se não é verdade, pelo menos é um bom achado, é uma boa sacada. Uhum. Uh, e talvez às vezes seja isso, né? você tem alguma coisa ali que sugere que aquilo seja uh, eventualmente verdadeiro. Uh, e você falou, é, Carlos, que no, no, é diferente de fake news. Aliás, essa é uma, uhum. uma questão interessante. né O que, que vai diferenciar Teorias da, da conspiração e a sua disseminação, a sua comunicação de desinformação, né, de, de, de fake news e de outras formas de distorcer a realidade. Então, o que acontece é que existe uma confusão né, de, te, de, de conceitos em relação ao que seria desinformação, fake news, teorias conspiratórias, rumores, e por aí vai. No inglês eles chamam é, é, isso de, de information disorders, é um subconjunto de distúrbios de informação. Então a teoria conspiratória, fake news, desinformação e misinformation, que seria a hum. misinformation a portuguesada. Misinformação é quando a pessoa adquire, é, um, a, recebe uma informação incorreta, uma teoria conspiratória, um rumor qualquer, uma fake news e aí ela passa a acreditar naquilo e aquilo Passa a ser base para as crenças da pessoa e a tomada de decisão, e isso se torna algo quase impossível de se corrigir. Então, a pessoa passa a ser missinformada. Então, tanto a teoria conspiratória quanto a fake news elas podem, e qualquer outro tipo de desinformação podem levar as pessoas a serem misinformadas, a desenvolverem crenças erradas sobre Sim. determinado fenômeno. Fake news, normalmente há uma briga sobre a questão de, de, de conceitualizar isso, mas, no geral, aponta para que seja algo criado que emule o processo jornalístico de criação da notícia. Por exemplo, parece uma notícia. Parece que é verdade. Aí, emula um site de notícia, uma reportagem de rádio, de televisão, alguma coisa nesse sentido. E aí, pode se tornar uma desinformação, porque se ela foi criada com a intenção. De enganar, aí é uma desinformação. Todas as, por exemplo, teorias conspiratórias, elas podem ser desinformação se elas forem criadas exatamente com a intenção de enganar, para ter benefícios políticos ou qualquer outro tipo de benefício. Então, tudo isso está dentro de um conjunto maior que a gente chama de distúrbios de informação, entende? E a gente uma fala, coisa, uma coisa fala, importante, é. Uh, Cláudio, é que. a uh, missa informação, desinformação é que é realmente comprovadamente errado, não tem dúvidas so, sobre isso. Ah, a questão das teorias de conspiração, que algumas delas a gente consegue facilmente comprovar que elas são ah, erradas, mas outras vezes não. Vamos ter, vamos pensar num, num evento muito importante que aconteceu nos últimos dois anos, que é ah, o coronavírus. Ah, então existem várias teorias conspiratórias sobre a origem do coronavírus. Um, o que acontece é que hoje, na verdade, a gente não tem ainda uma resposta clara sobre a origem do coronavírus. Tem explicações que dizem que é uma causa natural e tem outras explicações que tendem a apontar, por exemplo, a uma falha no laboratório em Wuhan, onde eu veria um erro humano hum. em que o vírus poderia ter escapado. Então, no primeiro caso, Uh, uh, nesse caso, quero dizer, uh, é fácil para a gente identificar teorias conspiratórias que são completamente erradas. Por exemplo, a ideia de que a China criou propositalmente esse vírus e espalhou esse vírus no mundo para melhorar a sua condição econômica e política, isso claramente não se sustenta, não tem evidência sobre isso. O argumento também é falho, porque a China está perdendo muito dinheiro também com essa uhum. questão do coronavírus. Então, isso é uma teoria que claramente não se sustenta. Agora, se de fato a origem tem a ver com a, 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 dentro do laboratório, que foi um erro humano, mas que hoje as autoridades chinesas, por exemplo, não colaboram para deixar a investigação correr, ou que uh, outros interesses querem que essa, essa investigação não aconteça, aí isso não ajuda muito, porque realmente deixa a impressão de que há uma certa conspiração. Hum. A questão da conspiração é que tem uma ideia de secreto, de algo secreto, que a gente busca não revelar uma certa uh, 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 verdade ao resto do mundo. É isso que concretiza uma, uh, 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 uma, uma teoria conspiração. Por exemplo, uh, acreditar que uh, o, o homem não foi na Lua né, é, está errado acreditar isso, mas isso em si não é uma teoria conspiratória. Uma teoria conspiratória seria que o governo americano esconde de você que de fato não foram para a Lua. Então esse aspecto é, é, é bastante interessante. Então como o Carlos falou, faz parte de um de um grande grupo, né? Mas uh, uh, tem coisas particulares com as teorias de conspiração uh, que às vezes o diagnóstico final uh, não é conhecido. E algumas teorias de conspirações Acabaram sendo verdadeiras conspirações no final, depois houve cara. A teoria foi validada pelos fatos, a gente pode ser. <laughs> né? Yes. Agora, só uma, uma questão em cima do que você falou, vou pegar esse exemplo que você trouxe, Matheus, do, do homem não ter pisado na Lua, né? E tem aquela história de que a NASA é, produziu filmes a partir daquilo, até yes. se não me engano, havia uma história de que o Stanley Kubrick teria feito, né, as filmagens do, do homem pisando na Lua, ele que fez lá o o 2001, né, Uma Odisseia no Espaço, que é um filme genial mesmo. Yes. Agora, é, me, veja se, se eu entendi bem esse ponto. Há uma diferença entre uma crença em que algo, por exemplo, não aconteceu, ou eventualmente aconteceu, tanto faz, e uma teoria que pode ou induzir aquela crença ou que tenta sustentar aquela crença. É, é essa a questão? Isso, a questão é, é, é sobre a, a ideia de, de por que esse, esse falso fato? Tá certo? Hum. Ah, Quase, quais você, as motivações? Se você acredita, isso é. Se você acredita, não, eu, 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 sim, eu vi as fotos, eu vi as coisas, mas é, eu não acredito que o homem foi. Mas eu não sei, eu não tenho necessariamente uma, uma explicação alternativa para dizer hum. por que isso é falso. Agora, a pessoa que defende a ideia de que, ah, não, claramente isso foi o, o, uma coisa criada nos laboratórios lá, né? Que, num, num estúdio de cinema, e o governo produziu isso e está tentando esconder de você a, a, a essa informação. Aí, no caso, por que tem aquela intenção de esconder um fato? É isso que faz que tenha o aspecto do plano secreto, que uma, uma conspiração é um plano secreto. Então, por exemplo, a, a ideia da, da Terra é plana. Eu posso acreditar que a Terra é plana, e olhar para algumas evidências científicas que esses grupos de pessoas de terra planista acreditam, e pronto. Mas se ainda, a, ainda eu acredito a mais do que isso, de que, não, mas isso é porque é uma conspiração entre cientistas, né, de esconder que a Terra é plana. Aí vira uma teoria conspiratória, entendeu? Sim, então, sim, assim, sim, sempre sim. tem que haver aquele elemento de que um grupo, um grupo pequeno, normalmente, está escondendo, fazendo de tudo para esconder essa é, é essa a verdade aí é, se então, concretiza tem, tem a ideia de uma coisa. verdade oculta né de um segredo isso. mas um segredo que é oculto não por acaso mas porque alguém trabalha para que ele continue oculto exatamente perfeito isso. agora é... é que porque... vai Carlos vai lá uma coisa interessante em relação a isso que o Motier falou Cláudio é que a teoria conspiratória ela tem para ela ter sucesso ela é ela tem uma certa plausibilidade senão ela não vai ter sucesso é porque ela porque tem pessoas que são naturalmente céticas, né? Então, isso inclusive uhum. faz parte de uma medida que, que alguns pesquisadores criaram de mentalidade conspiratória, ideação conspiratória, algo nesse sentido. É que existe, assim, um, um nível, digamos que a gente tem uma escala de crença em possíveis é, explicações alternativas para a realidade. Então, quando você pega um, o Matias citou o caso do, do Covid, né? Da origem do vírus, uhum. aí, assim, não, ainda não existem explicações muito claras desse negócio. Aí vem alguém com a explicação é, conspiratória ou de uma teoria sobre esse, esse, esse fato que não, que não se tem prova de que, de que é daquele jeito, mas às vezes a teoria é plausível por causa de dúvidas que existem. E aí isso torna uma teoria conspiratória forte, percebe? Sim, não, entendi. Quer dizer, porque fala, olha, olha, isso aqui aconteceu de fato. Né? Uh, e se aconteceu, é porque alguém fez. E se alguém fez, é porque há uma conspiração. um pouco esse, né? O, a, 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 essa é a lógica me parece né do ponto é, exatamente quem, quem é mais propenso a acreditar nisso né porque enfim uhum. é, tem gente que parece que busca teorias da conspiração parece que vai acreditar em todas inclusive né? é a certo. gente às vezes usa a imagem aí dos negacionistas vacinais como se fossem terraplanistas né a gente hum. coloca todo mundo um pouco dentro de uma mesma categoria o terraplanista às vezes vira uma uma metonímia né para falar do, das Sim. teorias da conspiração de um modo geral, é, quem é verdade. que é mais propenso a acreditar nisso? Essa, essa é uma excelente uh, pergunta e tem, tem várias explicações, eu vou, hum. vou falar de, de algumas delas. Mas o, uma primeira coisa que eu acho que é importante de falar é que, por um certo tempo, as pessoas achavam que as pessoas que acreditavam em teorias de conspirações eram pessoas que eram mentalmente. Uh, não saudáveis, né? Que, que tinham problemas, né? Realmente mentais. Isso claramente não há, não não é verdadeiro. Na verdade é, é, é na natureza humana de acreditar em teorias de conspirações e as pessoas estariam até ah, bastante surpresas de saber que muitas delas acreditam em teorias conspiratórias. Ah, mas claramente não acreditam em todas, mas podem acreditar em algumas ah, delas e têm explicações ah, para essas. Uh, tem essencialmente três vertentes, uh, tem explicações uh, mais psicológicas, outras mais sociológicas e outras mais uh, políticas, e as três são importantes para entender uh, esse fenômeno. Sobre o aspecto psicológico, um pouco na linha do que eu já tinha uh, falando anteriormente, é que uh, como, como as teorias de conspiração, e o Carlos falou, né, tratam de eventos históricos, importantes, políticos ou, ou, ou sociais... Às vezes, alguns desses eventos são um pouco mal explicados, ou as, as, a, a, as explicações não são completamente satisfatórias. E o ser humano tem essa tendência de não gostar de incerteza, não gosta de incerteza, gosta de, de respostas relativamente simples. Às vezes, as, as, as explicações desses fenômenos são complexos. Ah, o ser humano não, não, não gosta tanto de complexidade, prefere uma resposta simples. A gente vê isso em discursos de político, né? Problemas complexos, como ah, preconceito racial, desigualdade, oferecendo soluções simples que são atraentes para muitas pessoas, enquanto esses problemas complexos também vão ah, precisar de soluções complexas em si. Então tem essa ideia de que as pessoas não gostam de incerteza, não gostam de explicações complexas. Ah, e elas querem ah, é na natureza humana também de atribuir responsabilidade para as coisas que acontecem as pessoas também não gostam de acreditar que as coisas podem simplesmente acontecer por acaso o, infelizmente vamos pensar por exemplo no, a, na, na morte infeliz do, do, do ministro Faquinha alguns anos atrás muita é, gente não é, consegue acreditar que... na verdade foi um outro ministro é, o... é foi o, esqueci, é, o foi o, o, que é atual, né? Qual o nome deles? Gente, assim? o, é, o Teorisa Vaski. Teori Zavascki, Teori Zavascki, desculpa, peço desculpas para o Fachin e a família dele. <laughs> a família do Fachin <laughs> deve ter levado um susto agora, se <laughs> alguém tiver assistido <laughs> Depois recorte corte <laughs> mas foi o Teorisa Vaski, isso mesmo. Então, então, vou, uh, então, então muita gente não, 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 não pode acreditar que isso pode ter sido um acidente que aconteceu, hum. um acidente banal. De, de, de avião podia ter explicado a morte da, daquele ministro, porque justamente naquele momento ele tinha um papel importante de julgar decisões que iam marcar o, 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 o país. Então, as pessoas nesse caso vão buscar explicações que seriam mais a, a altura da, da, da consequência. Do a, acontecimento, do, né? Do acontecimento. Então tem essas tendências. Então, é, eu tô lembrando, a... inclusive, de quando Ulisses morreu numa situação muito parecida, né? Com a do o Teori Zavascki, que também havia uma série de teorias, inclusive de que na realidade ele estaria vivo, né? que ele teria se escondido, e, enfim, que não teria morrido, coisa nenhuma. Exatamente. Então tem, tem, essas, tem essas questões. Uh, as pessoas. Uh, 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 agora sim, tem todo aquele. aquele aqueles, as, as explicações meio, mais sociológicas. Uhum. Uh, as explicações sociológicas têm muito a ver com a questão uh, da educação. Uh, uh, pessoas com uh, menos educação normalmente uh, preferem também explicações simples a explicações mais complexas, então relacionadas às explicações uh, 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 psicológicas já, já, já mencionadas, uh, mas também tem a questão do status social. Uh, pessoas que frequentemente foram uh, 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 maltratadas ou se encontram em situações uh, uh, de status social inferior, ou em cargos, por exemplo, enfermeiras versus médicos dentro do meio uhum. uh, do meio médico, essas pessoas sofrem frequentemente uh, várias situações em que há abusos de poderes de pessoas com mais poderes e essas pessoas uh, têm uma a confiança geralmente inferior em, em tudo, em outras pessoas, uhum. em instituições, uh, por elas sendo vítimas uh, frequentemente de, de muitas uh, de muitas agressões então nos estudos nos Estados Unidos mostram por exemplo que os negros são mais uh, propensos a acreditar em teorias conspiratórias e, e, e eles têm boas razões para acreditar isso porque na história frequentemente foram vítimas uhum. de, de conspirações até uh, e por último tem a, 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 as questões mais uh, uh, mais políticas o que seja tem teorias conspiratórias que estão criadas para uh, justamente para uh, expor uma luz positiva por exemplo no meu grupo com o qual eu me minha, uh, me, me identifico e mais frequentemente para colocar o grupo opositor numa uh, numa situação mais uh, inco incomodante então uh, as pessoas claramente vão ser mais dispostas a aceitar teorias conspiratórias dependendo das próprias preferências ou partidárias ou ideológicas uh, uh, delas e é por Só isso que claro. acho que Tem eu... outras não não isso eu ia falar e é por isso que acho que algumas dessas teorias se tornam tão populares né? isso claramente especialmente o, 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 tem uma novidade um pouco as, pelo menos assim né, nessas últimas décadas frequentemente as teorias conspiratórias foram associadas à oposição ou seja uhum. você não está no poder você cria essas teorias conspiratórias um pouco para delegitimizar o governo no poder mas a gente viu que isso começou a mudar muito com o trump com o bolsonaro que na verdade são pessoas que estão no poder, mas acabam criando ou vinculando teorias conspiratórias. Então a ideia de que é, né, teorias conspiratórias são para perdedores, que isso realmente caracterizou a, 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 a literatura por muito tempo, isso está está mudando agora, ah, porque realmente Sim. pessoas no poder estão hoje ah, criando, pelo menos assim, flertando com a, teorias a, conspiratórias. Oi, Carlos. Então, eu, eu, inclusive, acho que faz muito sentido isso por causa do momento que a gente vive de é, explosão de mídias sociais. As informações elas circulam de maneira muito rápida e, e o pior é que existem estudos que mostram que a informação é incorreta ou uma teoria conspiratória, algo que foi criado, é uma invenção. Isso circula muito mais rápido do que uma notícia que foi apurado, um fato de verdade. E aí, isso passa a ser uma arma política, né, do pragmatismo político. Se aquilo, de alguma forma, mesmo que assim, muitos estudos têm sido feitos, sobretudo para o caso dos Estados Unidos, não mostram assim, uma relação direta com, por exemplo, escolha do voto. Mas essas coisas acabam gerando debate. Elas acabam gerando a agenda do debate político e mantendo grupos engajados. Porque, veja bem, se a gente for pensar na história é, mais, é, de um passado mais recente, digamos assim, não tão longe. É, quando um presidente é eleito normalmente, num, num sistema estável, aí você vai ter, é, nos primeiros momentos, ele pensando mais em governar e não em continuar fazendo campanha e mantendo uma base unida. Então, você precisa de estratégias de comunicação para manter essas pessoas assim, engajadas. Uhum. E aí, como as teorias conspiratórias, desinformação, elas chamam, elas chamam muito a atenção, e elas garantem muito likes, por exemplo, nas mídias sociais, mais do que um fato. É, que seja mais denso, um fato, por exemplo, digamos que você esteja fazendo uma análise política de um, de um projeto de uma política econômica do governo. E aí você começa a analisar isso de maneira correta, com os dados, e aí se você colocar isso no seu podcast, provavelmente as pessoas não vão se interessar muito. Mas se você começar a divulgar aqui é, teorias conspiratórias e outras coisas mais, a, a atenção aumenta, gera mais likes. Há um estudo que mostra que essas, esse tipo de, de, info, de desinformação, esse tipo de distúrbio de informação, gera mais likes. E pior, Cláudio e Mathieu, essas coisas elas ganharam e ganham mais força no momento de comoção social, de polarização muito raivosa. Porque a polarização normal é saudável, mas quando tem uma polarização muito raivosa, você alimenta mais as possibilidades de criação disso, de distúrbios de informação. E quando você joga mais distúrbios de informação, mais é, é, teorias conspiratórias, fake news e outras coisas mais, rumores, espalha isso. Você alimenta ainda mais a polarização. Então são coisas que se retroalimentam, uhum. entendeu? Faz parte de uma estratégia talvez hoje bem pensada. Existem pessoas que dizem que é algo pensado para que você possa ter engajamento e que o seu discurso político prevaleça. Interessante uma coisa em cima do que você falou, né? Quando você mencionou o fato de que as teorias da, da, da conspiração tendem a ser disseminadas de uma forma muito mais acelerada do que Teorias factuais, vamos dizer assim, que tratam realmente de coisas acontecidas. Eu lembrei de uma máxima jornalística, que é aquela segundo a qual, quando um cachorro morde uma pessoa, isso não é notícia, né? Mas é. quando uma pessoa morde um cachorro, aí você tem uma notícia. É. Então, Bad tu... news is good news. Bad news is good news para os jornalistas, né, desse é, ponto é. de vista. Porque a gente tem uma atração por essas coisas que são mais, vamos dizer, curiosas, podemos assim dizer. E teorias da conspiração me parecem trazem um pouco esse enredo, né? De uma, de uma história que é, tem suspense, tem tudo aquilo que nos atrai na ficção, né? que faz a gente se entender, por assistir um filme. Mas, é um filme que mostra a pessoa fazendo o que qualquer um faz no seu cotidiano, talvez não tenha muito interesse. Mas se tem uma trama ali no meio, é tudo mais interessante. Né? Sim. Manter, Eu um. acho que va vale a pena ponderar que ah, muita gente é atraído para teorias né, da conspiração. Uh, sem necessariamente acreditar nelas, elas vejam uhum. elas como mais um entretenimento. O, o problema são as pessoas que acreditam que essas são verdades, uhum. e, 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 e atuam, tomam decisões em função dessas teorias conspiratórias, que são comprovadamente uh, uh, erradas. Isso que, é, isso que é o problema. Uhum. Uh, todo mundo gosta de assistir um, um bom filme onde tem uma certa conspiração, todo mundo já assistiu. O Da Vinci Code, né? E a o nome da Rosa. Cista, né? Cista. É, exatamente, todo mundo gosta disso, mas isso não necessariamente faz em que essa pessoa normalmente vai, a, a, vai aceitar isso como um sistema de crença e vai basear suas decisões na vida sobre isso. Então, um, isso é importante diferenciar, mas o fato que é algo que é, a, que é associado a um certo certa forma de entretenimento, isso cria um problema porque pode haver um momento em que as pessoas não conseguem mais diferenciar a verdade entre o, o fantástico. Uhum. E temos até uh, uh, organizações sérias e incríveis nas produções uh, delas que às vezes até caem nessa, uh, nessa armadilha. Por exemplo, uh, a National Geographic tem um documentário sobre o Yeti. Bom, mas o Yeti a gente sabe que... Ou o monstro do Loch Ness, por exemplo. A gente sabe que isso é, é lenda. Só que quando uma instituição séria, como o National Geographic, faz documentário sobre animais e sobre a fauna, a flora e coisas que são verdadeiras, mas aí acaba fazendo um sobre o Yeti o monstro do Loch Ness, aí isso manda sinais um pouquinho problemáticos para o cidadão a, a comum. Então... Eu não lembro, eu não sabia dessa história da National Geographic. Quer dizer, há um, segundo a National Geographic, há um monstro no Lago Ness, é isso? Não, não, não. dizem... O, o próprio documentário. Eu sei, estou claro, brincando, mas assim deram mas, mais é, levaram mais a sério do que dar valia, atenção né? a atenção essas questões. A, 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 não, não ajuda muito. Claro, <laughs> sem dúvida. Agora estou pensando aqui, você mencionou uma coisa também, Matei, interessante. É, é interessante eu vi o texto aí que vocês me mandaram, que eu pude ler antes da nossa conversa, sobre. faz aquele amplo levantamento né, da, da literatura sobre esse tema. Uh, e, e, e você tocou num ponto que eu lembro que também é, é apontado ali, que é essa coisa de que, é, ou às vezes, a, a teoria da conspiração era entendida como uma coisa dos perdedores, ou então ela era percebida como algo de quem está na oposição ao governo. Uh, e agora, enfim, Trump, Bolsonaro e quejandos, eles têm utilizado isso a seu favor. Uh, mas eu pensei aqui em dois casos históricos que me, me fizeram pensar, poxa, mas talvez isso já tenha ocorrido em outros momentos bem mais remotos da, da nossa história, vamos dizer, contemporânea. Estou pensando no famoso caso do, do protocolo dos sábios de Sião, né, que foi montado lá pela polícia czarista, é, e depois acabou sendo usado por um monte de gente, mas enfim, estávamos falando da polícia do czar, né? do, de uma, uma, ou entre nós aqui no Brasil, o plano COIN, né? que foi usado para justificar um golpe, né? o golpe do Estado Novo. É, enfim, como, como é que a gente pode é, é, pensar também nesses, é, nessas teorias da conspiração como motivadores de uma mobilização ou motivadores de uma ação de Estado, por exemplo? Sim. Talvez eu não fui claro, no sentido de que não estou dizendo que quem está no poder nunca gosta de entretenir a teoria de conspirações ou, ou, ou faz mesmo conspirações, mas é, é o modo de governar que é diferente. Então, o modo de governar, por exemplo, do Trump, o modo de governar do Bolsonaro, é numa base quase que diária, em que tem um flerte com essas teorias conspiratórias, que isso é algo relativamente uh, uh, recente. Um, bom, tem várias possíveis explicações sobre né, essa, uh, é, essa maneira de, de, de fazer coisas, eu não, não quero necessariamente entrar né, nessas questões, mas. Se a gente tiver os dados ao longo de um longo período, por exemplo, tem, um, tem dois pesquisadores americanos, o, o Zinsky e o Parham, eles fizeram um levantamento de mais de 100 anos de cartas escritas por leitores ao editor do, uh, do New York Times. Uhum. E, e eles mapearam, então, quais foram as teorias uh, da conspiração no tempo, nos Estados Unidos, durante um grande período. E eles notaram que tem justamente esse padrão que eu estou falando, de que, assim, quando, por exemplo, os, os, os democratas estão no poder, há muitas teorias conspiratórias sobre a ideia de que os democratas são comunistas. Uh, e quando os republicanos estão no poder, há muitas teorias conspiratórias sobre a ideia de que a... Uh, a indústria financeira, que os, os, os bancos estão controlando ah, o mundo. Então, é, os momentos momentos de atenção e de picos dessas teorias normalmente ah, ah, tem a ver com quem está ah, ah, na, na posição, que está tentando delegi, delegitimizar o, o, o governo. Ah, numa base, e estou falando que assim, exatamente, quase que meio que cotidiana. Uhum. Ah, e no, no caso do Trump e do Bolsonaro, e tem outros se a gente vê no, no mundo, o Putin e outros, nos países deles é justamente, desenvolveram muitos, muitas ferramentas para justamente a, a dar o que, que eles chamam de como é que é o termo, que era o, a, uma, uma realidade meio que paralela né assim uhum. que é uma o, o que é, todos os fatos podem ser interpretados alternativos. Né? Isso, fatos alternativos fatos alternativos então, uh, isso é um pouco é, é um pouco novo, se a gente ver na história, por exemplo, né, de como as elites usaram uh, as teorias uh, conspiratórias para seu, o próprio avanço das suas causas. Carlos. Eu queria acrescentar uma, uma, um comentário sobre isso, Matheus e Cláudio. É que se a gente for pensar é, nos casos brasileiros, que você citou, por exemplo, o Plano Cohen, e aí eu volto um pouquinho mais atrás na própria proclamação da República, é que eles precisavam achar uma maneira de é, criar um cenário para poder fazer uma conspiração de fato, né, no início da conversa o Mathieu falou, teorias da conspiração não são é, conspiração, mas teorias conspiratórias, ou teorias da conspiração, elas podem preparar o terreno, vamos dizer dessa forma, e aí, por exemplo, os republicanos já estavam é, crescendo no Brasil, já estavam com, já, já, não, já não aceitavam tanto o império, né, e aí, eles já durante muito tempo tentando se organizar para poder derrubar o império. Começou um boato de um tenente, se eu não estou enganado, no Rio de Janeiro, dizendo: Olha, o primeiro-ministro do Dom Pedro está querendo prender o marechal Deodoro da Fonseca. E foi um cara que inventou isso. Mas eles antes já estavam pensando, já tinham reuniões para pensar numa maneira de derrubar o império. E aí, o que eles fizeram? Espalharam. Essa teoria conspiratória de que haveria uma prisão do Marechal Deodoro e de todos os líderes do movimento republicano no Brasil, e aí isso saiu se espalhando pelos quartéis do Rio de Janeiro, de repente foi o. O, o, o Estopim, né? O, o Estopim para que eles fizessem, a, a derrubassem o, o Império. E o Plano Coin foi tudo planejado, é uma teoria, que depois gerou uma conspiração. A própria, por exemplo, o próprio golpe de 1964 também. A gente pensa assim, as ideias de que o, o, o João Goulart era um comunista, que iria implantar o comunismo no Brasil. Aliás, o, o, a ideia de que o comunismo vai ser implantado na América Latina é, é quase que onipresente, né? sempre é uma, é uma armadilha, é uma arma dos teóricos conspiradores para poder fazer o discurso político. E aí havia essa ideia: não, o, o Jango vai trazer o comunismo para o Brasil. E aí os, os que estavam envolvidos no, no planejamento do golpe começaram a. Conspirar de fato a partir daquela teoria, e aí a gente chegou ao que ao, ao golpe de 64, dizendo que inclusive o Jango estaria no Uruguai quando ele estava na fazenda dele no Rio Grande do Sul. Então, essas coisas acabam sendo utilizadas, talvez é, complementando o que o Mathieu disse, como uma forma de preparar algo. Você precisa ter um discurso, né? Então, como, nada melhor que uma teoria conspiratória que vai chamar a atenção das pessoas. Que vai tirar as pessoas daquela zona de conforto e vai começar a fazer com que elas pensem em explicações alternativas. Tem alguma coisa Sim. fora da ordem, percebe? Sim. É interessante que hoje, né, a gente está gravando isso aqui no dia 31 de março, né, uma data emblemática. A ordem do dia do Ministério da Defesa, né, uma nota horrorosa, né, enfim assinada até pelos três comandantes das forças. Traz exatamente à tona essa teoria da conspiração de 64, que o Brasil estava à beira de um regime totalitário comunista e não sei o quê, e a revolução salvadora, redentora, como alguns gostam de chamá-la, né, veio nos, nos libertar disso. Né? Ou seja, ela se torna uma justificativa para o outro ato. Né? E, e mesmo 60 anos depois, praticamente. Né? Você está falando de um longo período e continua servindo como justificadora para isso. Você vê que esse discurso ainda é algo válido hoje, né? Ele é usado como uma arma, né? Por isso que eu estava dizendo antes, na, na, nas primeiras intervenções, que a, as teorias conspiratórias, distúrbios de informações, podem ser utilizados como armas políticas. Porque, imagina, Cláudia, a pessoa está no dia a dia, trabalhando, ela chega em casa super cansada, ela precisa de ter alguém que vai trazer alguma informação para ela, e ela normalmente... A, a, as pessoas, no primeiro momento, elas acreditam que a informação é verdadeira. E, normalmente, elas recebem essa informação de quem elas confiam. E isso, a confiança é uma variável muito importante na aceitação de uma informação, independentemente de ser verdadeira ou falsa. Uhum. E aí, as pessoas não têm tempo de ficar pesquisando para confirmar se aquele dado é verdadeiro. Poxa, isso veio de alguém que eu acredito, que é alguém que eu confio. Então, a gente está sob ameaça mesmo. E aí, se isso vale, se isso, do ponto de vista do resultado político, pelo menos para o discurso, para manter o engajamento, vale, então. É... Infelizmente, e, e, e os estudos mostram que as elites políticas elas fazem vistas grossas, elas, poxa, se isso está tá me ajudando, então deixa, não vamos corrigir isso não, não vamos uhum. falar o dado de forma verdadeira correto correta, percebe? Sim. Matias, você ia falar alguma coisa sobre esse ponto? Não, eu ia falar sobre, a assim, tem uma pergunta que é, é muito difícil de, de responder e tem evidências, pelo menos, a, a, que tendem a sugerir, que uh, teorias conspiratórias uh, têm uh, tem floridas mais em certos lugares mais do que outros, uhum. certo? Uh, por exemplo, nos Estados Unidos, se a gente compara os Estados Unidos com o Canadá, tem muito mais teorias conspiratórias nos Estados Unidos do que tem no Canadá. Por quê? Uh, o que a gente pode uh, uh, ver sobre o que a gente sabe da literatura, na verdade, é péssima notícia para o Brasil, de modo geral. Uhum. Uh, porque períodos de incerteza... Uh, baixos níveis de confiança uh, uh, nas instituições, nos políticos, ou nos governos, uh, baixos níveis de educação, altos níveis de desigualdades, uh, tudo isso uh, uh, é, é terreno propenso para uh, o crescimento de teorias conspiratórias e quando a gente tem atores políticos que sabem disso e se aproveitam disso, uh, pode ser de fato uh, uh, problemático. Isso não quer dizer que não, há, que não há solução, que não tem possibilidade de lutar com isso. Mas a, a, as condições de muitos brasileiros que estão numa situação de quase que sobrevivência no, no, no dia a dia, uh, é, é fácil apontar para eles, e julgar eles, essas pessoas, dizendo ah, não, mas se as pessoas fossem um pouco mais informadas, poderia votar melhor, poderia melhorar a qualidade do nosso Congresso, poderia parar de votar em corruptos e por aí vai. Uh, é um julgamento muito fácil, mas na verdade é que a gente não facilita também o trabalho dessas pessoas. Uhum. Uh, isso é um grande problema. Uh, uma coisa é uma pessoa ser informada, uma outra coisa é uma pessoa não ter informação, e uma outra questão é a pessoa ser erroneamente informada. E uhum. isso é mais problemático do que uma pessoa que não é informada. Uh, porque quando a pessoa é erroneamente informada, a gente primeiro tem que. Uh, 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 Explicar para essa pessoa que essa informação que ela tem está errada e substituir essa informação por outro pedaço de informação. E a maneira como as a, as informações circulam, como o Carlos falou, é que elas vão. elas são circuladas numa velocidade muito grande e frequentemente atingem, atingem muitas pessoas. E, e o ser humano ele tem essa tendência de que, quanto mais repetidamente ele fica ouvindo uma coisa, essa coisa sendo errada ou verdadeira, ele acaba acreditando que ela é verdadeira, só porque ele fica escutando isso. Então, não é por acaso que, a, a, por exemplo, o, o Bolsonaro fica repetindo a ideia de que ah, não, não vai dar para confiar nesses resultados eleitorais, é uma luta do bem contra o mal, porque não importa se isso é verdadeiro ou não, mas a ideia de simplesmente repetir, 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 acaba que muita gente já com, já começa a duvidar. Será mesmo que o TSE... Está, é uma agência séria que pode de fato garantir é, eleições lim, é, limpas, então isso é, é um problema e, e não tem necessariamente soluções fáceis para uh, contrapor essa, essas narrativas. Essa narrativa parece um pouco aquela história, enfim, de uma frase que não, a gente não tem certeza de quem possa tê-la dito pela primeira vez, mas que é sempre repetida nessas horas né? famosa de que a mentira repetida várias vezes se torna uma verdade. No fundo é, é exatamente isso, exatamente isso. É exatamente isso. Exatamente. Sim. Tem até uma, eu não sei. Carlos já tra já traduziu esse esse fenômeno psicológico. O é. que é? Carlos a tradução é tradução, é, é? a influência do efeito contínuo. É um, um, tem um efeito que é contínuo. Né? Então, é a influência isso. do efeito contínuo da crença na isso. informação incorreta no dado incorreto. Muito interessante. Porque assim, Agora, é, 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 hum, entrando desculpa, nessa lá, ideia que, que o Motier puxou, Cláudio, que é da questão de enfrentar. As correções, elas, elas são assim, um grande desafio, porque essas coisas a gente tem que admitir que elas espalham mesmo. E quanto mais a gente estuda isso, eu vou dizer para você que eu, eu, não, eu não sou tão otimista em relação às correções. Talvez a melhor solução seria você evitar que esse negócio se espalhasse em tanto. Mas aí entra questões éticas. Ah, a gente vai censurar as pessoas? A gente vai censurar as plataformas que divulgam informação? E aí... E sem falar que assim, teorias conspiratórias e outros distúrbios de informação eles se originam de várias fontes. né Por exemplo, o Estado, às vezes, ele, ele, ele apresenta, quando ele está apresentando um, um dado de crescimento econômico, de redução da taxa de criminalidade, sem colocar as coisas de maneira clara, sem fazer comparações claras, ele também está desinformando. Né? E ele tem a intenção de desinformar. Então, e às vezes, quando você tem, por exemplo, um veículo de comunicação que deveria passar informações de maneira imparcial, mas. Que eles têm um viés, eles começam a fazer isso, eles também acabam contribuindo para que essas coisas se, se, se espalhem. Então, quando a gente pensa assim em, em corrigir esse tipo de coisa e, e apresentar a correção, lembrando que as pessoas normalmente têm vínculos e se você pensa em corrigir, você apresenta a correção para a pessoa, muitas coisas vão borbulhar na mente dela, porque quando você apresenta algo que já é condizente com crenças, aquilo dá uma sensação de alívio. Quando você passa algo que contradiz as crenças, aquilo cria ansiedade e raiva. Aí, se a pessoa tiver é, condição cognitiva ou psicológica suficiente para começar a avaliar aquela informação com mais cuidado, e ela perceber que aquilo é contra as crenças dela, e ela vai ficar pensando assim: puxa, será eu, se eu aceitar isso, eu vou ter que parar de interagir com os meus amigos eu vou ter que talvez mudar de partido, então, é, poxa, a galera da minha igreja, então, do meu bairro, o custo é muito alto, então... Não Melhor acreditar, acreditar, né? É, acreditar mesmo. Agora, é, mas, aproveitando esse gancho, né, de, de quem prefere continuar acreditando, mas também pegando um, um gancho anterior, né, de coisas que vocês disseram. É, quando mencionaram, por exemplo, o, o Mathieu lembrou daquelas cartas é, ao, ao editor da New York Times, é, e que oscilavam ali de acordo com o partido que estava no poder ou estava na oposição a cada momento. É, aliás, quando você falou isso, eu lembrei na hora do, do, do senador McCarthy, né, que justamente isso. precisava montar uma imensa teoria da conspiração para justificar todos os seus atos, que acertavam também os, os democratas, né, e não só os isso. comunistas, como ele alegava que fazia. Agora. É, quem produ... du... Uma... Du... Eu vou fazer duas perguntas em uma, de certa maneira, vocês respondam no ritmo que vocês acharem adequado. Primeiro, né? Quem produz mais teorias da conspiração? E quem acredita mais em teorias da conspiração? É, dentro, considerando o espectro político, considerando o tipo de, é, de perspectiva ideológica ou político-partidária que as pessoas têm? Sim. É uma excelente pergunta. Um... Bom, primeiro, hoje, muitos atores podem criar teorias de conspiração e divulgar elas na internet. E muitas são criadas e divulgadas, mas sem nenhum realmente efeito real. É, é como uma ideia que é proposta e algumas delas, por exemplo, vão viralizar e outras, uh, e outras não. Agora, a gente não pode esquecer que atrás disso tem, de fato, um modelo econômico hum. uh, tem gente que lucra. Uh, uh, passando essas, criando Ou fomentando, ou flertando Com essas teorias cons uh, conspiratórias uh, Tem gente que são milionários Com isso, o Alex Jones nos Estados Unidos Por exemplo, ele ganha Dinheiro com isso, então uh, é, Supostamente tem Várias das teorias conspiratórias que ele mesmo vincula que eu suponho ele não acredita Ele mesmo, mas é Até porque mas, se como... ele inventou, né <laughs> É, pois é. <laughs> ele sabe que ele que inventou. Exatamente, ele inventou ele mesmo, e aquelas mesmas que ele fica a, a, circulando, que ele não inventou, seguramente algumas delas ele nem deve acreditar. E... Mas tem um modelo econômico atrás disso, então tem gente que ganha dinheiro, que ganha likes no Instagram, que ganha likes no YouTube, e por aí vai, que essas pessoas têm um modo de, de vida com, com, uh, com isso e claro tem ah, ah, os, os, os atores que talvez um pouquinho mais ah, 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 um pouco mais desagregado ah, que criam essas teorias para seu campo político por exemplo as teorias conspiratórias sobre a ah, ah, sobre política e aí é, é interessante essa pergunta sobre né porque a gente tem talvez nós como cientistas políticos né meio acadêmico tem esse viés um pouco acreditar que isso ah, é o problema da direita, é só a galera da direita, mas na verdade não. assim Todos os estudos de quem olhou para essas questões, né? Será que tem mais teorias de conspiração na direita do que na esquerda? Na verdade, tem, tem dos dois lados, tem muitas delas dos dois lados, e também a tendência das pessoas a né, acreditar em teorias conspiratórias não é maior se uma pessoa é da esquerda ou da direita. Na verdade, a atingir as pessoas do mesmo uh, uh, dos, dos dois lados, mas atinge as pessoas que são mais nos, nas extremidades. Uma pessoa hum. que é mais de extrema, a, a esquerda, por exemplo, vai acreditar que o sistema financeiro, os bancos e a, a cia. O, o, Agronegócio, né? Agronegócio, a CIA e tudo, controla tudo, e as pessoas mais uh, de direito vão achar que qualquer tentativa de qualquer partido é uma tentativa de fazer de um país um, um país comunista. Então, assim, tem, do, tem dos dois lados. Uh, tem pouquíssimos estudos, mas não tem a, a, a um vamos dizer um, um, um consenso sobre isso, de que talvez nos dois extremos teria um pouquinho mais. Do lado da, da direita, e o argumento deles é simplesmente uh, uh, remetendo a uma razão que eu dei inicialmente, que é uh, das pessoas não gostarem muito de incerteza. E as hum. pessoas de direita menos, são menos tolerantes, normalmente, à, à incerteza do que as pessoas uh, da, a, a, da esquerda. Mas eu vou dizer para vocês que não há um consenso uh, uh, sobre isso. Na verdade, tem mais pesquisas hoje que indicam que é. É bastante balanceado. Uh, o problema, talvez, das pessoas que são mais de esquerda, que elas não veem elas mesmas, que elas estão, na verdade, acreditando uma teoria conspiratória. Uh, vamos pensar, por exemplo. A teoria da conspiração a... é do outro, nunca mina, né? <risos> Exatamente. <risos> isso mesmo. Coisas tão banais como, por exemplo, a, a ideia de que a, os alimentos geneticamente modificados, tá certo? que isso é uma grande conspiração da Monsanto, de outros atores. É, que isso é ruim para a saúde humana, isso na verdade não tem comprovação científica. Os estudos mostram que na verdade o alimento é nutritivo, o alimento é mais resistente a várias né, situações que poderiam a, a destruir produções e que seguramente se a gente adotasse um pouquinho mais esse tipo de produção, a gente poderia até resolver. É, certos problemas da fome no, a, a, no mundo. Aí, quando eu falo isso para os meus amigos universitários, aí eles querem todos me matar, né? mas como assim? <risos> <risos> Alimentos geneticamente modificados é uma teoria conspiratória. Estou dizendo que assim, a, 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 a... Não é, estou fazendo a apologia aqui de alimentos geneticamente modificados, não é isso que eu estou fazendo. O que tá dizendo mas... é que os fatos aí... não são suficientes para mostrar que realmente há um problema. e as Isso, pessoas como se fosse de fato um plano de, uhum. uh, do agronegócio de algumas empresas e gran grandes, que é, a única preocupação delas é lucrar em cima da gente, uh, entendeu? Uhum. Não, que na verdade, assim, não é. Uh, uh, tem benefícios uh, aos alimentos geneticamente uh, uh, modificados a gente não pode achar que é simplesmente esses atores são simplesmente guiados pelo, a, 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 pelo lucro e que é ruim para você Entendeu? portanto né portanto é. se é guiado pelo lucro logo é ruim é um pouco às vezes isso. Essa, esse é o raciocínio né exatamente. e portanto há uma conspiração por trás exatamente isso mesmo Cláudio Matheus eu até queria acrescentar em relação a essa questão do perfil de pessoas que seriam seriam mais tendentes a crer em distúrbios de informação eu li dois artigos que saiu na metade de 2021, um relacionado à questão da Covid, que é foi escrito pelo Matthew Mota. É, Republicanos, não democratas, são mais prováveis de endossar teorias, é, informação sobre anti-vacina, né? Então ele, mas eles pegaram uma questão que é mais tradicional, é, que é a, a, o, o risco de vacinas, por exemplo, aquela tríplice viral gerar, é, por exemplo, autismo. E aí ele, ele encontrou que, de fato, é, nesse caso, os republicanos seriam mais tendentes a endossar essa misinformação é, especificamente, e que por causa exatamente isso que o Mathieu falou, eles tendem a expressar uma visão mais negativa em relação à ciência, a, a cientistas, pessoas que são especialistas na área, então eles são mais céticos em relação ao que os cientistas estão dizendo. Então eles acreditam mais assim, ah, tá criando mesmo, tá gerando autismo, e pouco importa o que o. O cientista está dizendo. Então, ele achou que, de fato, os, os republicanos teriam um pouco mais de tendência a acreditar nessa teoria, nessa missinformação. E um outro estudo que eu achei interessante, que aí já tem a questão de moderação, né, do Seong Jaimin, que fala assim: quem acredita em teorias conspiratórias? Aí ele coloca três variáveis, que seriam é, a, a rede de relacionamento das pessoas, a, o nível de discussão política e a questão de teorias conspiratórias vinculadas é, mais a ideias conservadoras e o que, que ele achou achou que teorias conspiratórias mais cons, é, conservadoras elas são mais é, a, é, elas propagam mais segundo ele do que no caso dos Estados Unidos do que aquelas liberais e que as pessoas mais velhas os homens mais velhos com, altamente conservadores e protestantes eles mostraram é, um, uma tendência maior de endossar essas teorias conspiratórias essas teorias conspiratórias uhum. conserva do, do, do movimento mais conservador do tipo o que o é por exemplo isso exatamente aí o que é interessante que ele que ele, que ele acha também que é, os conservadores que são mais ideológicos e que frequentemente discutem política eles são eles são mais associados é, a, a endossar teorias conspiratórias conservadoras do que os conservadores que discutem menos frequentemente política e é mais interessante ainda é que isso é moderado pela interação dos, das pessoas. Por exemplo, as pessoas que têm os conservadores, que são mais ideológicos e que discutem muito políticas, se eles interagem é, frequentemente com um grupo mais heterogêneo, nas mídias sociais, por exemplo, eles têm menor tendência de endossar essas teorias conspiratórias conservadoras. Agora, aqueles. Que se interagem com grupos mais homogêneos, que pensam mais iguais, então, de maneira mais igual, melhor dizendo, eles são mais tendentes a aceitar essas teorias conspiratórias conservadoras, né? Ele, ele focou uhum. é, no ponto de teorias conspiratórias vinculadas ao, às pessoas mais conservadoras. Quer dizer, acaba tendo um viés de confirmação se o sujeito não sai da bolha, né? É, exatamente. E aí, e, e aí isso eu é o autorreforço. Se, se ele tivesse feito esse mesmo estudo com pessoas da esquerda para ou, ou dos democratas para poder testar se o efeito seria similar, talvez é, ele tivesse encontrado o mesmo fenômeno, né, Mati? Então, isso é que tem uma questão que a gente não tocou muito, mas que é a questão dos, dos motivos sociais para uma pessoa hum. a acreditar e manter. Essas crenças. Então, é, é um problema quando essas teorias, por exemplo, elas casam bem com a identidade dessa pessoa. Então, essa pessoa vai buscar procurar essa identidade dela mesma, a própria imagem dela, mas também a imagem do próprio uh, grupo. Então, se, por exemplo, a, a sua identidade, seu estilo de vida, sua visão do mundo, por exemplo, é que você, uh, todo o dinheiro que você ganha, você, você gasta na, na sua pickup. Você compra bikes para andar no, né, no mato e tudo isso. Isso é o é seu estilo de vida. Então, se vem uma teoria conspiratória, por exemplo, que diz ah, né, essa ideia de que o, o clima está mudando, que a, a temperatura no planeta está está aquecendo, isso vai ser problema. Ah, essa pessoa vai reagir a esse tipo de situação, porque essencialmente a gente está dizendo ó, oh, você na verdade é parte do problema. Uhum. Se o planeta está passando por esses problemas, é porque seu estilo de vida ele não é compatível com o que, que a gente deve fazer agora. Então, não é por acaso que essa pessoa vai rejeitar a ciência, vai rejeitar o que, que a ciência diz. Vai dizer, não, mas ah, aí, tem alguns científicos lá, tem um por cento que, que não concorda com, com isso. E depois vai acreditar também em teorias do tipo que, ah, não, isso é um justamente é um plano da, da esquerda da é um plano dos ambientalistas para ambientalismo pra acabar, climatismo né isso para acabar com comigo com o meu grupo com as pessoas com hum. quem me identifico então é problemático isso porque realmente é fácil entender que essa pessoa de fato está sendo ameaçada o próprio estilo a pessoa quem ela é as pessoas com quem ela se identifica uma ameaça existencial todos... né exatamente então é normal que essas pessoas reagem. Né? Para mim que anda de bike, vou né, vou de bike até a universidade, recebo a minha cesta de legumes orgânicos lá em casa. É tudo fantástico esse, esse mundo. Ah, não, vamos acabar com carros, vamos acabar com os alimentos geneticamente modificados, tudo isso, porque assim não me afeta, entendeu? Uhum. Diretamente, não ameaça quem eu sou, a minha identidade. Então essa é uma é uma questão então, uma coisa que eu gostaria que ficasse dessa dessa discussão aqui uhum. é que a gente não pode uh, uh, acusar ou ridiculizar uhum. as pessoas que necessariamente acreditam em teorias conspiratórias. como as pessoas mais uh, menos mal ou mal informados ou erradamente informados para onde o melhor caminho é primeiro o um momento em que a gente reconheça um pouco né, a situação deles, por que, que eles acreditam isso? Então, tem que pausar, sentar, né, discutir com essas pessoas, porque jogar informação para essas pessoas, olha, 99%, 99 dos científicos acreditam isso. Então, se você não acredita isso, você é um idiota. Isso não vai funcionar. Uhum. Esse tipo de estratégia não funciona. Os estudos já demonstraram que quanto mais você joga informações né, de fontes né, ou científicas ou críveis, ou as pessoas não vão reagir. Elas têm que, você tem que buscar elas onde elas estão, assim, na, na questão da identidade dela. Do tipo, eu sou um idiota, mas eu sou um idiota, sou em perigo. <laughs> é, menos, assim, ou seja, estou é... me defendendo. Não, brincadeira, isso. não estou não é, dizendo não, isso. <risos> <risos> mas, é, ou seja, não, não adianta você dizer que ela está pensando um absurdo, né? Porque, isso. absurdo ou não, ela se vê ameaçada por algum tipo de ou nova linha ou nova onda ou, ou algum tipo Deus. de conhecimento gerado, sei lá, qualquer coisa do tipo, né? Exatamente. Agora, uma coisa interessante, né, que essa literatura em parte é, alguns aí apontam me chamou muito a atenção isso quando estava vendo esse texto aí da revisão da literatura, é, que existe uma tendência maior a acreditar em teorias da conspiração em situações de declínio econômico porque que isso me chamou a atenção? Porque às vezes a gente tende a imaginar que é uma questão, vamos pôr aqui, mais identitária, de valores, de crenças, muito mais do que uma questão meramente econômica. Até quando a gente fala da disputa eleitoral no Brasil, por exemplo, diz, olha, é, o, o, o Bolsonaro tenta levar a discussão menos para a economia e muito mais para a questão dos valores e das crenças, e aí eu diria ainda das identidades. É, só que talvez, num cenário de declínio econômico, a receptividade a essas teorias da conspiração que tratam da questão de crenças, valores e identidades, elas se tornem, é, não questões, claro, econômicas em si mesmas, mas elas se tornam mais propícias, né? elas se tornam mais é, capazes de se desenvolver, de serem disseminadas, de serem acatadas pelos indivíduos nesse contexto. Faz sentido isso? Bom, eu posso falar, vai, rápido, vai, Carlos. porque assim é, é interessante você dizer, porque um, no começo da nossa conversa eu falei sobre a questão da mentalidade conspiratória, né, dessa medida que às vezes as pessoas têm uma mentalidade conspiratória. E uma das coisas que afetam isso, por exemplo, é essa questão da falta de confiança pessoal, o medo, por exemplo, do desemprego. Então, quando você está num momento econômico difícil, as pessoas começam a diminuir a autoconfiança e o medo passa a fazer parte da, da rotina da pessoa e gera e a emoção que produz ela acaba tornando a pessoa vulnerável entendeu a raiva ela tem a, a falta de esperança entendeu isso são indicativos de que as pessoas podem a, a acreditar em, em teorias conspiratórias e aumenta nesses momentos de, de problemas econômicos exatamente por causa disso né? essa falta de confiança pessoal o medo do, do, do futuro como é que vai ser a minha vida e aí quando as pessoas estão nessa situação, elas começam a criar nelas, por exemplo, um senso de comunidade e, um, às vezes, até engraçado, é meio contraditório, né? mas um otimismo concernente a mudanças futuras e esse otimismo, às vezes, ele é vinculado com discursos que chegam para poder amenizar, acalmar ela, para criar alguma esperança, hum. entende? E, e esse para criar esperança é conspiratório, é isso? Bem, é engraçado isso. Quando isso faz parte de uma, de, da medida de mentalidade conspiratória, quando a pessoa ela está no momento de é, desespero, de medo do futuro, e aí surgem discursos que sejam conspiratórios e que apresenta é, algum otimismo em relação ao futuro para mudar aquele quadro da pessoa, que uhum. a pessoa se sente otimista, ela se sente não do tipo fato, Messias Salvador. Isso, então, as coisas vão mudar para mim. Então, a isso revolução. é um fator que ajuda ela a acreditar numa teoria conspiratória. Porque, veja Sim. bem, ela está num momento de completo desespero. O nazismo surgiu assim: os alemães Sim. estavam completamente é, deprimidos por causa do Tratado de Versalhes, questões econômicas, inflação gigantesca. E veio uma pessoa que foi capaz de colocar na mente das pessoas um otimismo. né? E a teoria Eu conspiratória... sou a solução para tudo isso. E a teoria do momento era assim: ah, vocês estão passando por isso por causa dos judeus, por causa disso, daquilo, daquilo outro. E aí as pessoas foram acreditando naquele negócio e vendo naquele discurso do, do Hitler uma solução. Percebe? Uhum. Então eles estavam completamente deprimidos, tristes, desacreditados em relação ao futuro, mas alguém trouxe uma palavra de otimismo. Então, isso acendeu um otimismo nas pessoas, e aí gerou o que gerou. Ou seja, pensando de maneira um pouco mais geral, você tem a teoria da conspiração que explica por que, que estamos assim e ao mesmo tempo diz, e é dessa forma que vamos sair dessa. Né? A teoria talvez se complete nessas duas pontas. né Sim, é a, aspecto, né? A, a teoria na verdade, o que ela vai fazer? Porque, como falei inicialmente, as pessoas precisam de explicações, de por que uhum. isso está acontecendo. Então as pessoas se encontram nessa posição de vulnerabilidade, e aí vem um discurso que responsabiliza alguns atores, que sejam os judeus, que sejam os, imig os imigrantes que estão roubando os empregos, a, a, do pobre trabalho, trabalhador desempregado, então é, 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 é esse ciclo aqui de aproveitar de que estamos numa situação de instabilidade e de incerteza, o que poderia explicar isso, aí tem né, um grupo que é apontado e as teorias estão construídas acima disso. Uh, quando, por exemplo, nos Estados Unidos eles dizem, ah, isso, os democratas querem deixar entrar aqui imigrante, qualquer um, para roubar seu emprego a você, pobre branco, que uma vez na história já teve condições boas. Então, a uhum. culpa toda são desses uh, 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 novos uh, imigrantes, porque isso é o plano dos democratas de uh, fazer dos Estados Unidos um país cada vez menos americano. Uhum. Então, tem toda essa narrativa, narrativa patriótica, de identificar quem são os responsáveis? Então esse, essa queda econômica justamente ela cria essa questão, né? De as pessoas são mais vulneráveis, as pessoas querem respostas de por que isso está acontecendo e explicações de por que elas estão sofrendo agora. Uhum. E aí vem o um empreendedor que oferece para elas a, a essas explicações. E na Europa você falou dos imig... além dos imigrantes tem essa ideia da grande substituição, né? Que essa sim, civilização sim. cristã é, ocidental vai ser substituída por um mundo muçulmano. Exatamente. A gente vê na França, quem está seguindo a eleição francesa, com, com, com o Zemur, com a Marine Le Pen, uh, esses atores têm essa narrativa, uh, todo dia relatam essa hum. narrativa. Agora, então, posto isso, a gente poderia dizer que teorias da conspiração são um perigo para a democracia? Dá para dizer que essa é a consequência delas? Ou não essa essa é também é uma excelente pergunta ah, tem, tem tem duas vertentes ah, uma primeira é que teoriza conspiração não são necessariamente uma coisa ruim no sentido de que ah, sempre ter um pouquinho de desconfiança do que o governo está fazendo é saudável é até saudável para a democracia então ah, isso pode forçar o governo a ser mais transparente Pode ser o governo a dar maiores explicações para certos fenômenos ou coisas que acontecem. Então, o fato das pessoas terem um certo nível de suspeição que seja a, a, a razoável é algo positivo. Então, as teorias de conspiração têm essa questão: em que o governo tem que dar explicações, ele tem que ser transparente, porque senão ele pode facilmente ser acusado de tentar conspirar contra a, a, o povo. Então, essas são é as pessoas que veem as teorias de conspiração como assim, um lado um pouco mais positivo. Cara, ah, mundo democrático, as ideias estão livres de circular. Algumas pessoas vão acreditar essas coisas que né, talvez né, a grande maioria delas não são erradas, mas isso coloca em xeque um pouco o governo e obriga ele a ser um pouco mais a, a, a transparente e responder às demandas da, a, a, da população mas aí claro tem todo aquele outro problema em que realmente assim essas teorias de conspirações no momento em que elas afetam as decisões das pessoas que sejam decisões políticas ou uma pessoa pode votar num candidato num partido que na verdade não tem intenção nenhuma de fazer coisas boas para essa pessoa pode tomar decisões erradas em respeito à sua própria saúde ah, não vou vacinar meus filhos, porque ah, o Bolsonaro falou que não ia vacinar a filha dela, dele com, contra coronavírus, porque ele não acredita nisso, naquilo, então, como eu gosto do Bolsonaro, então vou fazer igual ele, e os filhos dessa pessoa pode pegar, adoecer, ele pode até morrer, tem crianças que morreram no Brasil da, de Covid, então tem essas consequências muito ah, nefastas, em vários outros sentidos. Ah, eu diria que hoje, talvez, a literatura ah, a concluíra é que tem mais problemas do que benefícios com as teorias uhum. de conspiração. Mas como a gente vive num mundo democrático, livre de, de expressão e tudo isso, elas não vão desaparecer. Né? Então é melhor, talvez, como que, é que a gente pode conviver com essas teorias de conspiração? O que, uhum. que a gente pode fazer para melhorar a, a, a situação? e, e, e a, a, a corrigir maior as mudança, teorias, né? Isso. A melhor mudança é, é, é passar pela educação, ou seja, empoderar as pessoas para que as pessoas sejam mais capazes de entender que as coisas, os problemas sociais, econômicos, políticos são complexos e que soluções simples não vão resolver. É que é mais é mais difícil do que isso. Então as pessoas desenvolverem senso um pouco mais a, a crítico, melhorar a confiança nas instituições. Isso passa por né? <laughs> em certos países como o Brasil. É difícil aumentar essa confiança nessas instituições. Né? Muitos brasileiros acham que todo político é corrupto, que todo uhum. partido só quer né, os benefícios deles e dos amigos deles. Então, isso é bastante complexo. Então ah, é, tem, tem coisas que a gente pode fazer para conviver. É, a gente não pode eliminar elas, não vão desaparecer. Muito bom, Carlos? Eu acredito, Cláudio e Matheus, que isso passa muito pelo papel dos partidos, das elites políticas, passa também pelo próprio jornalismo. É, existem muitos pesquisadores, por exemplo, o Stefan Lewandowski, que é uma pessoa que eu gosto muito, porque ele é um estudioso da psicologia social e faz muitos experimentos sobre correção de desinformação. Ele, ele fala o seguinte: olha, os, quando os meios de comunicação se tornam muito ideológicos, por exemplo eles escolhem uma tendência e defendem muito aquela tendência eu estou falando para você de televisão de rádio e de jornal eles acabam contribuindo para isso lembra que quando eu numa das falas eu disse assim se a gente tem um momento de polarização é, exacerbada eu digo assim polarização raivosa né? não é aquela polarização normal que você pode discordar de mim eu do Mathieu, e a gente discorda das pessoas apresenta as ideias de maneira é, calma sem isso exacerbar isso sem exacerbar essa polarização então, eu digo o seguinte: se é, não houver um, uma ação de elites políticas, daqueles que conseguem passar informações, é, se não houver políticas públicas para poder pensar em, em, em maneiras de evoluir, da sociedade evoluir do ponto de vista da discussão dos fenômenos sociais que são extremamente complexos e difíceis de se explicar. Eu não vejo solução assim simples. Por exemplo, no Congresso agora tem discutido um projeto de lei que é, chama de Lei das Fake News. E aí tem muita punição prevista, tem, é, por exemplo, punição para as plataformas e por aí vai. E aí quando a gente pensa assim, ah, existem tantas coisas envolvidas na, na possibilidade da pessoa endossar um, um distúrbio de informação, a crença. A própria, o próprio processamento errado da informação. Às vezes a pessoa recebe uma informação e não por maldade, ela entendeu de maneira errada e passa aquilo de maneira errada, entendeu? E aí a, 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 as pessoas interpretam as coisas de maneira diferente. E aí, se você começa, por exemplo, um, um, digamos que tem um Ministério da Saúde, aí ele passa uma informação duvidosa sobre o combate ao coronavírus. Meu Deus, como é que a gente vai resolver isso? Como é que assim estratégia de comunicação ou pesquisadores que nem a gente que faz experimentos para saber se determinados é, se determinados estímulos vão ajudar as pessoas a aceitarem correção ou não? Como é que a gente vai resolver se as fontes de informação que deveriam passar os dados com toda a, a cuidado possível ou a melhor a, a possível não fazem isso, entendeu? Como é que a gente vai resolver esse problema? Então eu acredito que isso tem que ser algo que, que envolva todo mundo. Você imagina assim, um mundo perfeito em que os políticos fossem tão. É, pensassem tanto nas pessoas e no bem do país, no bem comum, que eles falassem: ah, vamos disputar a sua ideia, gente, vamos deixar essas porcarias de mentira e teorias conspiratórias para lá. Eu sei que isso é meio utópico, né? Às vezes, até nas conversas que eu tenho com o Mathieu, eu sou. Não sou tão, não sou tão o... otimista oh. igual o Carlos. <laughs> o pessimismo, às vezes, é inevitável. <laughs> Muito bom. É Bem, mas Carlos, muitíssimo obrigado por essa conversa, acho que foi muito interessante muito esclarecedora. Né? Enfim, vamos ver se a gente cai menos em teorias da conspiração que não podem ser confirmadas depois, <laughs> depois disso aqui. E, mas eu devolvo a palavra para vocês dois. Se houver algum ponto que ainda seria interessante observar para vocês tratarem e, claro, fazerem também a, as suas considerações finais. Pode ir, Carlos. Então, em primeiro lugar, agradeço muito a gentileza de poder é, participar aqui do podcast, falar com você e falar com os, os espectadores e estar tá na presença do Matias, que foi meu orientador né, no mestrado e no doutorado. É uma pena que a gente perdeu ele aqui no Brasil, né, mas ele continua contribuindo com a ciência brasileira. Né, então, e é, eu acho que é um, um tema que a gente precisa estudar mais e que não pode ser, a gente não pode, como o Matias até falou, não existem soluções mágicas é algo que a gente convive, a, a, a mentira ou o conteúdo falso, ele sempre existiu na humanidade. O problema assim, é que, às vezes, ele gera um resultado trágico. Às vezes, a pessoa, olha só, às vezes a, a pessoa que é misinformada, que tem uma crença errada sobre algum fenômeno social, isso é quase subversivo, Cláudia. As pessoas, às vezes, elas tomam decisões que vão ser contra elas mesmas e, e, e ainda pior, existem evidências de que pessoas, assim, às vezes participam mais da política do que pessoas que têm conhecimento mais aprofundado das coisas do dia a dia da sociedade. Então, as pessoas às vezes se retraem, né, exatamente às vezes por causa do, do, do extremismo. Por exemplo, você já, já tentou é, conversar com uma pessoa extrema e apresentar para ele um ponto de vista que baseado em dados? Existe também a questão de que às vezes as pessoas duvidam das fontes, né? Ah, você está falando do Ministério Fulano de Tal? Você está falando do dado do Banco Mundial? Isso é tudo. É, tudo tudo isso, globalista. É... A Globo? Isso, tá... isso. Então as pessoas duvidam das fontes, né? Então, assim, eu acho que a gente precisa achar uma maneira de resolver esse problema. Não tem solução fácil, então a gente precisa começar a pensar numa, numa forma de, de, de construir diálogos e, assim, de continuar discutindo, senão a gente, eu acho que a democracia fica, de fato, a perigo, porque, assim, a, a ideia de que a democracia funciona bem é se as pessoas forem bem informadas sobre coisas de política, é meio utópico isso, e para elas poderem até é, acompanhar o que o governante está fazendo, para que elas possam até saber se aquilo está afetando a vida dela para o bem ou para o mal, e do, e, do, e do todo, né, da, da comunidade, então, assim... Eu acho que é, é esse o meu pensamento. Eu acho que a gente tem que continuar entendendo um pouco melhor esse, esse fenômeno para poder tentar buscar soluções. Muito bom, obrigado, Carlos. Matias, por favor. Muito obrigado, Cláudio, pelo convite. Foi um prazer estar aqui com vocês dois, como sempre. Sempre bom discutir esses temas. Eu só vou concluir dizendo um pouco nas linhas do que o Carlos assim, Eu acho que é, é, é importante. Uh, não estigmatizar as pessoas que acreditam em teorias conspiratórias e tentar, pelo contrário, assim, tentar entender de onde vêm essas crenças, tentar conversar com elas sem, sem julgar primeiro essas pessoas e depois tentar informar elas uh, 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 ou simplesmente questionar essas crenças. Porque tem uma coisa, quando você começa a conversar com alguém que acredita em teoria de conspiração. Ah, tem duas, três perguntas que você pode fazer para essa pessoa para a pessoa já começar a questionar um pouco. A primeira é que é dizer para a pessoa: ó, esse plano secreto que você alega que existe ele deve envolver quantas pessoas? Aí a pessoa, ah, sei lá, começa a dizer. Aí você começa a dizer para essa pessoa: você não acha difícil assim, um grupo de 5, 6, 10, 15, 20 pessoas né, manter esse plano ainda secreto hoje? Quantas vezes você <laughs> contou um segredo para seu melhor amigo? E um mês depois, todos os amigos já sabiam desse segredo. Você achava que essa pessoa podia manter esse segredo? Mas não. Infelizmente, ele vaza, né? Ele vaza, esse segredo vazou. Então, quando você começa a questionar essa pessoa sobre essas coisas e perceber que, olha, precisaria de uns esforços monstruosos para que esse grupo secreto pudesse manter isso escondido. De todo mundo durante um grande tempo e também de questionar essa é outra coisa. Você começa questionando a pessoa, dizendo: Ó, oh, você acha que o governo é competente na sua, né, no, no, nos cuidados de saúde que fornece a população brasileira, na maneira que ele gerou a, a crise do coronavírus? Que ele mantém as escolas, a educação? Aí a pessoa vai, ah, nossa, esse governo é só incompetente, um bando de incompetentes, um bando de incompetentes. Aí você pergunta. mas pelo jeito você acredita que é competente o suficiente para ter feito ou planejado aquele grande. <laughs> a teoria da facada, por exemplo, é seria fakeada. Exatamente. Então, assim, aí você começa há a questionar. Haja competência para fazer o um negócio é, desse parecer verdadeiro. É exatamente. Então, você começa a questionar a competência, começa a questionar a capacidade de manter em segredo essas uhum. coisas. Que aí a pessoa já vai começar a pensar, é, talvez isso não se, não se mantenha mesmo. Uhum. <laughs> Enfim, mas é só isso. Muito obrigado pelo convite, foi um prazer. Eu que agradeço aqui. a vocês dois. Bem, é, feitas essas considerações finais, eu quero só reiterar o agradecimento ao Mathieu e ao Carlos por estarem aqui nessa conversa, foi realmente muito interessante. Acho que a gente vai sair com uma leitura diferente do que significam essas teorias da conspiração e como lidar com elas. Acho que essas duas coisas são especialmente importantes. E eu, como sempre faço, agradeço a quem é, assiste o canal do YouTube. Ouve o podcast do Fora da Política Não é a Salvação, lê os textos, que toda hora tem um texto novo saindo no blog do Fora da Política Não é a Salvação, no site da Carta Capital, ah, e ainda também, claro, para quem tem contribuído para o canal, lembrando que tem aí três caminhos para contribuição para o canal: pode ser por meio do, do site benfeitoria.com, pode ser por meio do clube dos canais do YouTube, e ainda tem agora, me pediram até que eu fizesse isso, pessoas que iriam colaborar por meio de um Pix, né? quem quiser tem uma chave Pix que é contato, arroba, fora da politica não há salvaçãoinfo né? Então tem todos esses caminhos aí para contribuir para que o projeto do canal continue aí avançando e se aprimore. Então dito tudo isso, eu me despeço. Até a próxima.